Porque você tá linda comendo sucrilhos. Crianças, tudo bem? Hoje é terça-feira, agora são 8 e alguma coisa da manhã. Eu acordei já faz tempo, mas fico curtindo meu marido antes dele sair do trabalho, né? E eu nunca tomo café da manhã, nunca consigo comer nada quando eu geralmente na hora que eu levanto, sabe? Eu sempre demoro uma hora e meia para comer. Então, vou preparar meu café da manhã agora. Vou começar um vlog, vou mostrar meu dia para vocês. Tem algumas coisinhas para fazer em casa, vou hidratar o cabelo hoje, dia de lavar o cabelo. Então eu quero que você fique aí, já deixa o seu like, se inscreve no canal. Vocês gostaram muito do último vlog que eu postei aqui, vocês gostaram do formato, então eu vou tentar gravar. Tô assim, parecendo uma louca, porque é a realidade da pessoa de manhã. Eu não amanheço maquiada, eu não amanheço com o cabelo belíssimo, não, às vezes, quando o cabelo tá bem finalizado, ele fica bonito. Mas é isso, e eu vou fazer meu café da manhã, vou fazer meus ovos, porque eu amo ovo de manhã, amo, sempre mostro no Instagram pra vocês. Sempre mostro no Instagram pra vocês, então já me segue lá. Enfim, e eu vou fazer cuscuz no micro-ondas. Eu mostrei lá no Instagram, mas eu vou mostrar aqui pra vocês também. É super fácil, super prático. Então, fique aí. Ó, para fazer o cuscuz, você vai precisar de uma xícara que pode ir no micro-ondas. Essa minha eu posso ir, tá vendo? Mas pode fazer com xícara mesmo. E é bom você fazer em porções individuais, porque fica mais. Funciona, entendeu? Porque eu tentei fazer com bastante, uma dessas assim, por exemplo, no micro-ondas, não funcionou. Então eu vou mostrar para vocês. Vamos lá. Ó, você usa o flocão de milho mesmo, olha, tá vendo? Meu, tá até acabando, tem que comprar mais. Esse eu trouxe do Brasil, mas eu já encontrei uma lojinha aqui perto que vende. Não tão perto, mas eu vou lá comprar com o David. Então você põe aqui, ó, mede mais ou menos na quantidade da xícara. Aí, pra mim é suficiente isso daqui, porque eu vou fritar ovo junto também. Tá. Aqui você põe um pouquinho de sal. Só uma pitadinha. Sal. Mexe. Aí tem um pulo do gato aí. O que acontece? Minha mãe, quando fazia cuscuz, quando ela faz cuscuz, seja com flocão de massa de milho ou de arroz, ela põe um pouquinho de farinha de tapioca, sabe? Pra fazer tapioca. Porque dá uma liga no cuscuz. Falei até no Instagram lá pra vocês. Eu adoro. Fica assim, bem grudadinho assim, cuscuz. Não sei, testem em casa. Eu vou colocar aqui pra vocês verem como é que fica. Tá vendo? Eu tenho aqui, ó, farinha de tapioca. Eu vou botar um pouquinho. Eu vou colocar essa quantidade aqui de tapioca e mexer. Bom, agora você vai umedecer essa farinha aqui com água. Você tem que tomar muito cuidado para não ensopar e não ficar seco. Então, tem que ficar úmido. Eu vou botando aqui e vou misturando e eu vou mostrar para vocês qual é o ponto. Pera aí. Olha, eu umedeci. Tem que ficar mais ou menos assim, tá vendo? Então, você deixa aí por uns 10 minutos. Sim, 7, 8, 10 minutos mais ou menos para poder umedecer. Enquanto isso, o que eu vou fazer? Eu vou fazer meus ovos. Eu tô fazendo ovo, né? Aí, quando você não tem tampa, você usa o quê? Você usa o que você tem em casa, minha senhora. Neste caso,
Eu estou usando essa bandeja. Quem nunca, né? Então, tô fritando meu ovo. Eu gosto de assim porque aí eu gosto da gema bem molinha. Então é isso. Deixa um like aí se você também faz isso na sua casa, gambiarra. Comenta aí embaixo se você faz isso na sua casa também. Deixa nos comentários. Ó, já tá bom, já passou o tempo. Agora você vai cobrir a xícara com plástico filme, sabe? Eu vou fazer aqui porque eu tô com uma mão só e eu mostro pra vocês depois o que que tem que fazer. Gente, eu tava quase esquecendo. Tem que untar a xícara, viu? Botei até o cuscuz aqui pra poder untar. Vou untar, peraí. Com manteiga mesmo, margarina, sei lá, o que você tem em casa. Ó, depois de botar o plástico filme, você tem que furar assim, ó. Pra poder o ar sair um pouco. Ó, agora eu vou colocar no micro-ondas. Vamos lá. E aí, ó, o meu micro-ondas, ele tem várias temperaturas. Eu vou colocar no 900 durante 1 minuto, tá vendo? E vou ligar. Ó, tá pronto, eu vou tirar agora. Tá quente, então pega um pano. Agora eu vou abrir, cuidado que tá quente, gente. Ai, o cheirinho de cuscuz, que delícia. E eu vou pôr no prato. Peraí que eu vou tentar fazer isso filmando. Tá aí. Ah, que lindo! Tá pronto. Gente, o cheiro de cuscuz. Tá muito bom o cheiro de cuscuz. Tá pronto meu café da manhã e tá pronto o cuscuz no micro-ondas. Eu achei, né, prático, gente. Eu acho super prático. Muito mais fácil do que a cuscuzeira, essas coisas, tá? Vou tomar café da manhã. Gente, terminei de tomar café. Agora eu vou dar uma limpada na cozinha. Já dei uma organizada. Tem uma louça ali pra organizar dentro da máquina de lavar. E um chinelo aleatório ali, que o boomer deve ter pego. Mas eu tenho aqui em casa esses lencinhos que eu acho muito prático pra essas horas, pra fazer uma limpeza. E eles vêm umedecidos. No Brasil também, eu acho que eu comprava um no dia, se não me engano, do mesmo tipo. Ó, ele vem umedecido. É ótimo pra limpar, principalmente aqui em casa com fogão elétrico. Então ajuda bastante, tem um cheirinho gostoso de limão. Então é isso, eu vou limpar aqui. A gente tá aqui numa trilha que tem aqui atrás de casa. Eu trouxe o Boomer pra passear com as crianças. Olha como ele tá animado. Segura ele, Kaique. Aí, pode ir. Cuidado pra não cair. Ele vai fazer xixi. Solta ele que ele vai pro canto. Quer fazer? Xixi. Nosso dia tá lindo hoje, é lindo aqui, ó. Tem até um pequeno lago aqui. E eu trouxe as crianças pra correr um pouco, sair de casa. E bombeiro também, né? Porque ele cansa. Olha como é lindo aqui. Olha que lindo aqui, gente. As crianças tá ali, que boomer tá fazendo xixi de novo. Mas aqui é um dos lugares que tem também, tem mais, né? É um dos. Tem mais aqui, tem um outro também pra direita, pra lá. E
que é maior. Eu ainda não fui ainda, mas eu vou ir com as crianças, ou com o David no fim de semana. Mas é isso. Levar as crianças para correr, cachorro também para correr, fazer xixi, cocô à vontade. E é isso. Gente, eu já voltei, já voltamos da caminhada e já fiz um monte de coisa aqui em casa. Trabalhei um pouco no computador também. Agora já são 12h30. Geralmente eu almoço meio dia em ponto, pelo menos eu adoro almoçar cedo. E agora eu tô fazendo um macarrão para as crianças aqui e para mim eu vou fazer salmão e salada. Vou ver se eu consigo mostrar para vocês que eu esqueci que eu tava gravando vlog. Bom, o macarrão tá no fogo, agora eu vou. O macarrão das crianças e o meu é salada com salmão fritinho, assim, né? Torrado, porque eu gosto de tudo torrado, viu? O fato sobre mim, eu gosto de comida bem cozida e bem torrada. E se vocês quiserem que eu ensine vocês a fazer salada assim, já comenta aí embaixo, dá pausa no vídeo, comenta aí embaixo que eu faço um vídeo ensinando vocês, tá? Tá bem bonita, né? Tem maçã, tem tudo, enfim. Vamos almoçar. Aí, como é que você senta para almoçar desse jeito? Porque a pessoa, ela toma conta da sua cadeira. Eu boto a almofada dessa cadeira porque ela tem esse buraco aqui, ó, que eu não acho confortável. Eu sou muito pequena. É, a gente tem que comprar a nossa. Olha a preguiça. Olha isso. É o que, Gabriel? Eu comi tudo. Você comeu toda a sua comida? Quer mais? Não, obrigada, tá cheio. Tá cheio? Vai beber água? Vai beber água. Minha sobremesa, sobremesa do Kaique. Sorvete. Tá bom? Já almoçamos, já limpei toda a cozinha toda limpa, troquei a fraldinha do Boomer, que ele fez xixi, já aspirei todo o chão, limpei a mesa, tudo certinho. Agora eu vou lá embaixo na lavanderia colocar as roupas para secar, que eu botei para lavar já a minha segunda máquina de hoje. E acho que eu não mostrei minha lavanderia para vocês, não tem nem muito o que mostrar, gente, que é uma bagunça. Deixa eu só mostrar uma coisa pra vocês. O painel da minha máquina de lavar é em neerlandês. Basicamente holandês. Então, olha aqui. Tipo assim, não tem nexo, entendeu? Olha o centrifugar. Ah, centrifugar ainda dá pra ver, né? Temperatura, mas meu. Ai. Olha, aqui em casa a gente usa esse. Tipo esse sabão que vem sabão e amaciante, tá vendo? Dash. Três em um, na verdade. Nem sei o que é exatamente. Nem me ouso a ler. Isso, mas mesmo assim, aí você só joga dentro da máquina, né? E aí, mesmo assim, eu boto um amaciante pra roupa ficar cheirosa também. Como essa roupa agora é roupa branca, então eu vou usar esse produto aqui. É tipo Vanish, sabe? Aí do Brasil. Tem o Vanish aqui também, mas esse é mais barato, do Carrefour. E é muito bom também. É bem igual. Então eu uso ele também. Todas as roupas estendidas com sucesso. Já botei mais pra lavar. E o dia aqui é assim, gente. Como ele tá lindo hoje. Hoje tá 27 ou 28 graus, se não me engano. Essa é a vista da minha lavanderia. E geralmente eu passo roupa pra aqui, olhando a vista. Eita, como Deus é maravilhoso. Enfim, é isso. Gente, eu vou malhar agora. Como muitas de vocês sabem, eu malho em casa. Então, tenho meu tapete de tipo de yoga.
Esse meu short eu comprei na feirinha da madrugada, faz uns 5 anos já, paguei R$ 5 nele. E eu simplesmente amo, tá até sujo que eu tava fazendo as coisas com ele aqui em casa. E tipo assim, eu lavo e boto ele de novo, lavo e boto ele de novo. E meu tênis tá aqui. É isso. Bora malhar, meu povo. Gente, terminei de treinar agora. Agora não, faz uns 15 minutos, parei pra descansar ali. E eu vou finalizar o vlog por aqui, porque tô cansada. E eu vou ter que trabalhar agora, tomar um banho, trabalhar pelo computador. E aí eu não vou fazer mais muita coisa de interessante, como não fiz também hoje mais cedo. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vlog. E até o próximo vlog. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar seu like, blá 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 blá. Um beijo da Jana. Até o próximo vlog. Tchau.